Fala, rapaziada. CB300F aqui, ó. Tava ouvindo um barulho vindo daqui, dessa parte. Eu achei que fosse a caixa de direção estivesse folgada, entendeu? Aí eu apertei, não melhorou o barulho. Era como se tivesse duas porcas batendo. Aí quando eu acelerava a moto, fazia barulho. Acelerava, fazia barulho. Aí eu descobri que é aqui, ó. Bem aqui, ó. Aonde fica a ignição. Esse negocinho aqui tá solto. Aí quando tu acelera, fica fazendo um barulho chato. Aí eu achei que fosse daqui, mas não, é daqui, ó. Pra resolver, tem que desmontar ela toda, praticamente. Eu desmontei, tá ali as peças. Aí eu vou tentar apertar ou colar isso aqui, porque isso aqui é muito chato, faz muito barulho. Beleza? Então, se você estiver acelerando sua moto, estiver fazendo um barulho de duas porcas batendo, quando você acelera, um barulho escroto, é aqui, ó. É nessa travinha aqui.